Agora são 3 horas da manhã, eu tô aqui com a Ju da Oi, Ju. Oi, gente. Gente, é o seguinte, nós estamos aqui pra ir pro andar 21. Que a última vez o Tia Coisa veio aqui. E a gente tá olhando aqui, olha só, Ju, mostra lá, pessoal. É aqui que tem aquela grade esquisita, ó. Vê se a gente consegue dar o foco. Consegue. Olha lá, gente, deixa eu mostrar pra vocês. Ju, segura aqui. Segura. Gente, no último vídeo a gente abriu o Pups Sparkle. E a gente tem que fazer uma armadilha aqui no Nair 21 pro chamador desconhecido. Porque vocês viram slime. Olha só ali, gente, tá vendo? O Juve está aceso. E o balão dele? Não tá mais lá. Fê, só tem um andar aceso lá embaixo. Vamos subir. Vamos, vai. Gente, deixa eu contar pra vocês. A gente vai fazer uma armadilha pra ele. A gente não sabe se vai nascer. O balão tava nesse, né? Gente, tinha um balão aqui. Ju, ele tirou. Agora você abre o documento. Ju, segura. Devagar, Felipe. Tava bem. Ai, meu Deus. Ai, que susto. Sai daí. Vamos entrar. Como é que a gente Tô vai medo, fazer medo, Ju. O que a gente vai fazer mesmo? Colocar os glitters? É, vamos inventar uma armadilha, né? A gente fechadura. A gente tava abrindo o Pups Sparkle e a Ju falou, vamos, ao invés de a gente pôr na slime que tá ficando pronta, vamos deixar a slime de armadilha e pôr o glitter espalhar pelo andar 21 pra tentar pelo menos conseguir digitar isso do chamador de conhecido. Ju. É o glitter. Ali, Ju, o pano acho que fica ali. Ali. Deixa eu mostrar pro pessoal. Cuidado. Gente, aqui, ó. Deixa eu mostrar pra você. Tá vendo, Ju? Mano, tô. Ele sempre tá aí, né? Calma, deixa eu ver se eu consigo clarear. Não dá pra ver direito, Ju. Não, mas o pano dá pra ver. Gente, tem um pano ali. Tá mostrando. Fê, será que isso aqui é profundidade até o térreo? Eu acho que sim. Mas se bem, ó, que você tá vendo, tem grades. É, eu acho que não. Ele escala, Ju. Ele escala, porque lá embaixo dá pra ver que tem passagem. Mas será que essas grades, tem como ele subindo? É isso que eu queria saber. Porque a gente sempre abre a porta e começa a fazer barulho. Tenta puxar aqui, não vai, né? Então, pensa comigo, toda vez que a gente abre a porta e entra aqui, faz um barulho, tipo, sei lá, tipo, puxando, sei lá. Vai. 1, 2, 3 e... Vai. Peraí. Vai, Ju. Pera. Deixa eu ver se tá tudo bem antes. Vamos. Devagar, Fê. Esse pedaço de madeira tava aqui? Tava. A pedra sumiu, não. A pedra tá aqui. Tá aberto hoje! Tem alguém ali? Aberto, não. Oi, Fê. Esse pedaço de madeira pequeno tava aqui? Tava. Vamos fazer aqui. Esse tava. Eu lembro que eu peguei. Ai. Vamos ver onde a gente joga o glitter. Aquela caixa é sempre ali, né? Vamos ver onde a gente joga o glitter. A gente deixa isso aqui aonde, vocês sabem? Você quer que a gente jogar? Deixa aqui em cima. Vamos jogar? Madeira. Vamos não. Jogar? Vai pegar a pegada aqui, a água, até hoje. E se... Ah, tem marca de tênis aqui, olha só. Não pisa, Ju, senão vai pegar a marca do seu. Aqui, ó. Olha que estranho. É sério que isso aqui tá molhado desde aquele dia? Vamos deixar onde, slime? Vamos fazer slime. Vamos esconder ela. Ui. Vamos esconder ela em algum lugar. Aonde seria? Pra ele pegar. Aqui, ó. Vamos deixar ela aqui. Tá, e aí você colocaria os glitters aqui em volta. Aqui, entendeu? Porque ia pegar. Caso ele tente ter, coloca o glitter em volta. Ai! Não! Meu Deus, a gente... Não! Tá brilhando tudo, gente. Aqui, olha, tá vendo os brilhantes ainda? Aqui, ó. Aqui tem ainda. Aqui, mostra, Ju. Aqui. Deixa aí. Aqui, ó. Vai pegar. Então. Mas vamos jogar por aqui, ó. Calma. Oi, eu tô voando glitter por tudo que é lado, ó. Vamos entrar aqui, vamos pôr lá dentro. Não é melhor deixar tudo aqui, ó, em volta do copo? Não, Ju, ele vai ter que passar a mão por baixo pra pegar. Sim, por isso que eu tô falando. Então, mas ele não vai... Vai abaixo, você tá falando. Vamos entrar. Vamos tacar aqui, ó. Ai, que lindo lilás. Olha que lindo que fica na filmagem. Ele colocou o boneco aqui a última vez pra esconder, não foi? Sim, ele tava aqui escondido. Olha o chão.
gente vai ver a pegada dele agora. Ah, mas ainda vai dar pra fazer slime, né, Fê? Acho que sim. Não pisa aqui, vamos ir pra trás, vamos ver se vai ser pegada. Então, aqui, com certeza, na hora que ele pisar, aqui. Vai ficar marcado, entendeu? Ele é grande, né? Agora, cadê o outro? Gente, cor de rosa. Vamos guardar pra gente pôr na slime. Vamos pôr ali na slime, ó. Coisa mais linda. Agora vai ficar raro, ele vai querer. É, tem que mexer. Deixa eu pegar a pazinha pra mexer. Não, mas deixa ali, Ju, ele vai querer assim. Sim, mas tem que mexer. Tá fazendo barulho hoje, que eu tô com medo. Olha só. Gente, gente, tá. Agora, ali já tem. Ali a gente já colocou no chão. Vamos até fechar isso aqui, ó. Isso. Vamos ser rápido, né? Gente, que ele venha pra cá. Aqui não dá porque. Mas aqui não, será? Põe. Ah, não vai ficar, né? Não. Ali, ó, tem uns glitters ali. É, ficou. Tá. Eu queria tacar aqui, assim. Faz o seguinte, filma. Vamos tacar aqui nesses canos. Tá, 1, 2, 3 e já. Ai, que lindo. Ju, vamos fazer o seguinte agora. Vamos pegar nossas coisas. Tá. Sai daqui agora. Sai. Mano, esqueci. Sai. Galera, se quiser continuar assistindo esse vídeo, deixa muito like aí embaixo. Um beijo pra vocês. Fiquem com Deus. Tchau, até o próximo vídeo.